Que bom falar com vocês, alegria, alegria, alegria estar aqui. Hoje nós estamos no meio da nossa série Frequência, está sendo uma bênção, muitas pessoas estão sendo impactadas. A série é baseada nesse livro do Robert Morris, é um livro fantástico, fantástico, fortemente sugiro. E o título da série não é só Frequência, o título da série é Frequência, Sintonize, Ouça Deus. Essa semana ouvi uma história de alguém que comprou esse livro, falou assim: pastor, eu comprei o livro Frequência e não é nada do que eu imaginava, não é nada do que eu imaginava. Eu pensava que o livro Frequência falava sobre o número de vezes que um casal deveria ter sexo toda semana. Querido, o livro não tem nada a ver com esse tipo de frequência, tá? Frequência tem a ver com você ouvir a voz de Deus, tem a ver com você sintonizar teus ouvidos e ouvir a voz de Deus. Mas, se aquela outra razão te ajuda a comprar o livro, compre também, tá bom? Talvez ajude alguma coisa também. Pessoal, Frequência é uma série que fala sobre a gente ouvir a voz de Deus. Falamos na primeira semana, sou ovelha, onde nós falamos, usamos aquele versículo que fala, Jesus disse assim: as ovelhas conhecem a voz do pastor. Depois, no midweek, nós falamos, sou amigo. Falamos sobre Moisés, Abraão, que eram amigos de Deus, e o que isso significa. Na terceira semana, domingo passado, nós falamos, sou profeta. Sou profeta. E hoje, nesse midweek, nós estamos falando sobre valorize a sua voz. Então hoje eu quero falar com vocês sobre a palavra valorize a sua voz. Tem um versículo incrível escondido ali no meio de 1 Samuel capítulo 3, versículo 1. E olha o que diz, é o seguinte: o menino Samuel ministrava perante o Senhor sob a direção de Eli. Naqueles dias raramente o Senhor falava e as visões não eram frequentes. Raramente o Senhor falava. O que é super interessante sobre essa palavra raramente, dá a entender algo ali, mas tem um significado escondido. A palavra rara, principalmente, refere-se a precioso ou valioso, né? Outra maneira, talvez até mais correta de traduzir essa passagem, é que naqueles dias a voz de Deus era preciosa. A voz de Deus era preciosa. Raro no sentido também, tinha pouca visão, poucas vezes que Deus falava, mas era precioso. Hoje eu quero questionar a tua vida: qual o nível de valor que você dá à voz de Deus? Nós falamos que todos ouvimos Deus, falamos que todos profetizamos, falamos que nós somos e deveríamos ser amigos de Deus, mas hoje, qual é o valor que você dá? Qual é o valor que você dá para a voz de Deus? Qual é o valor que você dá? E hoje nós vamos falar três coisinhas muito simples. A primeira coisa para valorizar a voz de Deus, primeira coisa, marque um encontro com Deus, né? Marque um encontro com Deus. Eu sou alguém, o pessoal o tempo todo está querendo marcar comigo, e teve muitas vezes que já fiz confusão de agenda, marquei duas coisas ao mesmo tempo, é uma confusão. Hoje eu tenho alguém que me ajuda, mas eu também uso no meu celular o aplicativo calendário, e eu vou preenchendo coisas ali, e outras pessoas preenchem para mim também, e porque eu considero o meu tempo um pouquinho valioso. Quanto mais o tempo de Deus, quanto mais valioso o tempo de Deus. A gente marca agenda para falar com pessoas que a gente nem gosta. Eu marco agenda para falar com gente que eu nem gosto. Quanto mais
eu deveria estar pronto para marcar uma agenda com Deus. Olha esse versículo em Êxodo 19, diz o seguinte: o Senhor disse a Moisés, vá ao povo e consagra-o hoje mesmo, eles deverão lavar as suas vestes, estar prontos no terceiro dia, porque nesse dia o Senhor descerá sobre o monte Sinai à vista de todo o povo. Deus marcou uma reunião com eles. Agora, super interessante. Deus, ele vai para lugares que o ambiente está preparado. Agora, tem muitas pessoas que têm uma visão super espiritual sobre o relacionamento com Deus. Eles falam que não, Deus pode falar comigo a qualquer hora, eu posso falar com Ele a qualquer hora. Claro que sim, não está errado não, claro que sim. Porém, também, quando você fala assim, eu vou fazer isso, qualquer hora eu vou, fica meio como, o nosso relacionamento com Deus fica meio como o relacionamento daquele amigo, você fala assim, ah, vamos tomar um café, e alguém fala assim, tá bom, vamos. Mas quando não é marcado, aquele café nunca acontece. Tem muitas pessoas que falam, Deus e eu, a gente pode falar qualquer hora, mas por causa desse qualquer hora, nunca é marcado o momento de estar juntos. Isso acontece muito. Muitas pessoas estão nessa situação. Sabe, aqui na Ilam, a gente tem algo chamado que é o encontro com Deus, né? E muitas, há décadas, a gente está fazendo o encontro com Deus. E muitas pessoas super espiritualizam isso. E aí fica místico, o que vai acontecer? O encontro com Deus é simplesmente um tempo onde a gente tem, onde a gente está na presença de Deus. Agora, para ter um encontro com Deus, tem muito preparo. Como qualquer culto nosso, você vem para um culto, mas olha, pessoas estão preparadas, o louvor está preparado, o louvor já ensaiou, já sabe o que vai ter. Eu venho com uma palavra preparada, tem pessoas ali no estacionamento que estão preparadas, tem pessoas para te receber, tem gente que limpou os banheiros, muito preparado. Deus aparece em lugares, numa atmosfera onde tem preparação. Se você não marcar o encontro com Deus, para você estar com Deus, você vai pensar, que você vai deixar passar. Marque o encontro, um lugar, uma hora para estar com Deus. Outro dia alguém falou comigo, puxa, eu queria reunir com você, era alguém importante, mas eu disse não, porque eu precisava estar com Deus. A pergunta é para você, será que você valoriza o seu tempo com Deus o suficiente para você dizer não para outras oportunidades, ou o seu tempo com Deus é aquilo que você encaixa a qualquer hora? Qual é o valor que você coloca no seu relacionamento com Deus? Qual é o valor? Tem pessoas que falam assim, a gente deveria ir para a igreja não preparado, o Espírito Santo vai dar as palavras. Eu já fui em igrejas assim. Sabe o que parece para mim? Total despreparo, total desordem. Deus move em um lugar onde tem ordem. No nosso relacionamento com Deus, nós colocamos ordem nesse relacionamento quando nós marcamos um encontro, um horário, um tempo com Deus. Segunda coisa que eu queria falar, depois de você marcar o encontro, o que você faz lá dentro? O que você faz? Você começa a falar uma lista de coisas que você quer de Deus, a gente começa a repetir orações todas iguais, Pai Nosso que está no céu, santificado seja o teu nome. O que a gente faz? Primeira coisa que eu queria dizer para você, no seu encontro diário com Deus, fique quieto e adore o Senhor. Não entre tentando cumprir uma rotina, aquiete seu coração e comece a adorar a Deus. Olha esses versículos aqui, é super interessante. Salmos 46, 10 diz o seguinte: parem de lutar, saibam que eu sou Deus. Olha só, em Êxodo 14, 13, Moisés respondeu ao povo: não tenham medo, fiquem firmes, vejam o livramento que o Senhor lhes trará hoje, porque vocês nunca mais verão os egípcios. O Senhor
lutará por vocês, somente alcance. Olha um outro aqui, em 2 Crônicas, capítulo 20, mas versículo 17, diz o seguinte: vocês não precisarão lutar nessa batalha. Pense, olha só, imagina se você recebesse essa palavra: pare, você não vai precisar lutar nessa batalha. Que graça a Deus, que palavra. E aí continua: permaneçam firmes e vejam o livramento que o Senhor lhes dá. Olha, tantas vezes a gente fica afobado, crises acontecem e a gente ora e a nossa oração é uma oração afobada. Quando a Renê levou a paulada na cabeça, no início a minha primeira reação era de ficar... Mas eu aprendi a parar, aquietar meu coração, adorar ao Senhor. E aí Deus começa a falar. Como é que você escuta Deus? Estabeleça um encontro com Ele, marque um encontro com Ele. Segundo, quando você estiver no encontro, deixe Ele falar, não seja a pessoa afobada, pare, que Deus vai lutar por você, pare e Deus vai lutar por você. A gente tem que parar com o relacionamento com Deus, reacionário de ativismo. Pare, Deus vai lutar por você. Em Efésios, no Novo Testamento, apóstolo Paulo, ele fala assim: por isso vistam toda a armadura de Deus, para que possam resistir no dia mau e permanecer inabaláveis depois de terem feito tudo. Assim, mantenham-se firmes. Eu tenho um amigo meu que ligou para mim, ele mora nos Estados Unidos, a gente conversa cada mês, cada dois meses. E ele ligou para mim cheio de, com o coração dele todo aflito. Ele falou assim: preciso falar com você. Então, eu liguei para ele. E ele realmente tinha uma situação difícil. Estava morando nos Estados Unidos, estava no meio daquela aplicação onde alguém é concedido visto de permanente nos Estados Unidos. Então, ele não podia sair do país. Mas a mãe dele ficou bem doente aqui no Brasil. Aí ele falou assim: o que eu faço? Eu perguntei, disse que tinha outros irmãos que estavam, outras pessoas que estavam cuidando da mãe. Aí eu falei assim: então calma, espera. E aí mais informação foi entrando para ele entender certas coisas. Mas às vezes a gente tem que ficar calmo. Outro dia a minha mãe caiu no chão. Ela caiu no chão na frente da igreja. E aí, eu não estava aí, mas me falaram que quatro pessoal do Servolution fez, um com uma perna, outra perna, outra mão, tentando puxar ela, ajudar ela a levantar. Estavam tentando levantar. Às vezes, nossa atitude com o nosso relacionamento com Deus é uma atitude afobada. O que, que ela precisava? Fique. Para, respira, vamos ouvir como é que a senhora está. Aí ajudaram ela a levantar com calma. Às vezes o nosso relacionamento com Deus é assim também. Aquiete seu coração, acalme seu coração, escute o que Deus quer falar. E aí fique aí, permaneça firme. Terceira coisa, e terminando aqui, a terceira coisa que eu queria dizer, que ore e leia a Bíblia, né? Primeiro a gente marca um encontro com Deus, marque um encontro, por quê? Porque é precioso, é valioso o seu tempo com Deus. Segunda coisa, fique quieto, espere, deixe Deus falar com você. E a terceira coisa, ore e leia a Bíblia. Você está no seu encontro, você fica quieto, vocês adorem a Deus, deixa Deus falar com você. Mas aí, abra a palavra de Deus. Agora, uma coisa importante, Bíblias, né? Tem tudo quanto é versão diferente de Bíblia. Eu já vi pessoas falar um monte de coisas. Deixa eu falar com você o que eu penso da Bíblia. Primeiro, leia uma Bíblia que você entende.
tá? Não leia uma versão, tem muitas versões da Bíblia, não leia uma versão tão arcaica que você nem sabe o que está acontecendo. Quando você vai ler uma Bíblia para Deus falar com você, escolha uma versão que é fácil de entender. Eu, aqui na Ilan, nós usamos a NVI. Não é porque necessariamente, é porque é fácil de entender. Tem outras versões, uma versão muito boa que eu gosto, é a versão NVT, nova versão transformadora. Fantástica versão, muito bom, muito, muito correto. Tem outras versões que não são tão literais, mas também são muito boas. A Mensagem é uma versão que não é literal, mas Deus pode falar com você. Mas leia a Bíblia em Marcos 1:35, de madrugada, quando ainda estava escuro, Jesus levantou-se, saiu para casa e foi para um lugar deserto onde ficou orando. Vamos ter isso. Às vezes pessoas falam assim, mas o que eu vou orar? O que eu vou orar? Resposta: ore sobre o que tiver no seu coração, tá? Comece a levantar ao Senhor aquelas coisas que estão no seu coração. Ah, mas pastor, eu não sei o que orar. Uma dica aqui, tem em Romanos capítulo 8, versículo 26, tem um versículo fantástico, diz o seguinte: da mesma forma, o Espírito nos ajuda na nossa fraqueza, pois não sabemos como orar, mas o próprio Espírito intercede por nós com gemidos inexprimíveis. Então, você, querido, quando você não sabe o que orar, a gente pode pedir ao Senhor para que a gente seja batizado no Espírito Santo e simplesmente orar em línguas. Eu gosto de fazer isso, me ajuda a aquietar meu coração. Eu fico orando em línguas, às vezes, alguns minutos aí, simplesmente para meu espírito começar a comunicar com o Senhor. Eu estou lá orando ou cantando em línguas, adorando em línguas. E aí eu começo a orar sobre outras coisas. Marque um encontro com Deus. Tem um momento onde você para e descansa e deixa Deus lutar, deixa Deus falar com você. Mas a terceira coisa é ore e leia a Bíblia. Agora, onde é que você vai ler na Bíblia? Muita gente fala assim, mas pastor, onde eu leio na Bíblia? Pegue a sua Bíblia e você lê, isso aqui é importante, tá? Importante. Quando você pega a sua Bíblia, leia na parte de dentro da Bíblia. Tá? A parte de fora a gente já decorou, diz assim, Bíblia, tá? Mas a parte de dentro é onde tem as coisas muito boas, tá bom? Abra a tua Bíblia, lê, e qualquer lugar lá dentro vai ser uma bênção para você. Deus vai falar com você, e leia bastante, tá bom? Comece a ler. Quando eu comecei a ler a Bíblia, foi impressionante como Deus começou a falar comigo. Eu comecei a ler, eu decidi ler livros inteiros da Bíblia. Então comecei a ler Gênesis, depois Êxodo. Aí fui lendo, às vezes eu pulava alguns e voltava. Aí eu fui lá com o meu marca-texto, comecei a sublinhar no índice todos os livros que eu tinha lido. Algumas eu li duas ou três vezes, mas Deus começou a falar comigo. Eu ouvi um testemunho que eu compartilho bastante. Na leitura diária da igreja, a gente estava lendo o livro de Gênesis, e um dos nossos pastores, que também é empresário, tinha uma empresa, tinha duas empresas, e uma das empresas não estava indo bem, mas ele estava tentando manter aquela empresa viva, e ele estava com o coração: Senhor, o que eu devo fazer? Devo fechar essa empresa, devo fechar outra empresa? E tinham duas empresas, e ele não conseguia manter as duas vivas. E aí ele leu ali em Gênesis, onde José estava ali no final de Gênesis, e ele colocou o tesouro dele, uma taça dele, dentro do saco de cereal de Benjamim. E ele foi levado, e aí tem um versículo que diz o seguinte: o tesouro está no saco de cereal. E uma das empresas dele era de venda, Casa Pedro, né? Era de venda de cereais, e ele vendia em varejo e atacado também, grandes sacos de cereais. E aí ele recebeu isso com uma palavra de Deus, e Deus fechou a outra empresa, a primeira
que vendia sacos cereais, Deus começou a prosperar ele. Porque Deus fala com a gente de uma maneira incrível. Quando eu abri a Ilã, Deus me deu um versículo que falou comigo de forma incrível. Aqui em Isaías 49, versículo 6. E ele diz, Deus diz, é coisa pequena demais. Quando eu vi isso, pum, é como se Deus tivesse me dado um soco na cara. Uau, é coisa pequena demais, ainda tenho mais para você ser meu servo, para restaurar as tribos de Jacó e trazer de volta aqueles de Israel que eu guardei. Também farei de você uma luz às nações, para que você leve minha salvação até os confins, até o nosso nome. Ilã, é igreja, luz às nações, vem desse versículo, onde Deus mostrou, olha, leia a Bíblia, porque Deus quer falar com você, Deus quer falar com você, e a última coisa que eu quero dizer, né? Primeira coisa, marque o encontro com Deus, tenha um momento onde você diz não para todas as outras coisas, tenha um momento onde outras pessoas você vai deixar de lado, porque se você não fizer isso, você não está valorizando a palavra de Deus, e você vai notar que qualquer coisinha entra no lugar do seu tempo com Deus. Não aceite isso. Segunda coisa, marque, fique quieto e adore. Terceira coisa, ore, leia a Bíblia. Mas a última coisa que eu quero falar com você é, aprenda a ouvir e escrever o que Deus está falando. Eu lembro, quando eu comecei a praticar, escrever, fisicamente, escrever o que Deus estava falando comigo, eu estava numa reunião, Rusty, que pregou no nosso... na nossa conferência, ele era o meu pastor, ele estava falando uma palavra e eu senti assim uma palavra profética vindo sobre mim. Eu peguei um papel e eu comecei a escrever e acabou sendo uma carta para um grupo de amigos que eu tinha no Brasil. Eu mandei essa carta para eles, uma carta foi uma palavra profética que veio sobre mim. Quando você aprender a escrever, você vai ver que Deus fala poderosamente com a sua vida. Fala poderosamente com a sua vida. O oposto disso é você ouvir Deus falar, mas aí você não escreve. Sabe, tem uma passagem super interessante em Mateus 13, versículo 4. Diz o seguinte, enquanto lançava a semente, parte dela caiu à beira do caminho e as aves vieram e comeram. A semente é a palavra de Deus. Portanto, em versículo 18, Jesus explica o que é essa parábola. Ele fala assim, portanto, ouçam o que significa a parábola do semeador. Quando alguém ouve a mensagem do reino e não entende, o maligno vem e lhe arranca o que foi semeado em seu coração. Este é o que foi semeado à beira do caminho. Deixa eu falar uma coisa, Deus está falando o tempo todo. Deus está falando o tempo todo, com você, comigo, Ele está falando. Mas muitas vezes o que Ele falou acaba sendo semente que cai na beira do caminho. Por quê? Porque nós não valorizamos. E aí a gente não marca o encontro com Deus, a gente não aquieta o nosso coração para ouvir, a gente não lê a Bíblia, a gente não escreve o que a gente acha que Ele está falando, e aquela semente cai à beira do caminho, fica na lateral e aí é arrancada e a gente perde. O oposto disso, em Abacuque 2:2, diz o seguinte, então o Senhor respondeu, escreva claramente a visão em tabuinhas, para que se leia facilmente. Olha, não dá para eu assim frisar com mais intensidade. Quando você pegue uma agenda e vá escrevendo o que Deus está falando, quando você escreve o que Deus fala, você lembra o que falou. Não é nem porque você vai ler de novo, mas só o fato de você escrever cristaliza aquela mensagem em sua vida. Escreva. E você vai ficar surpreso o que você escreveu. Uma vez, eu comecei a escrever o que Deus estava falando comigo. Aí eu escrevi, escrevi, e quando eu olhei, foi 5 horas. Escrevi, estava escrevendo por 5 horas. É impressionante. Não tinha almoçado, não tinha saído de onde eu estava, simplesmente estava escrevendo. E aí aquilo virou, aí eu orei, aí eu comecei a escrever mais e virou um livro, virou meu livro
antes que o casamento te separe, um livro sobre casamento. Mas começou quando Deus estava falando coisas comigo, aí eu estava escrevendo. E aí, na realidade, ficou tão grande que quando eu fui produzir o livro, ficou grosso. Aí o pessoal do comercial falando assim: não, é um livro muito grosso, corte no meio e faça dois. Então eu fiz dois livros, um livro antes que o casamento separe para pessoas casadas e outro livro, sexo, namoro e casamento. Mas como é que iniciou? Simplesmente eu escrevendo o que eu sentia que Deus estava falando comigo. Aí aconteceu de novo, escrevi, fui olhar, 5 horas eu estava escrevendo, aquele livro virou o livro Ordem e Progresso, né? Passo simples para alcançar o inesperado. Então Deus fala quando você escreve, mas a maioria das pessoas, a grande maioria das pessoas, nós não fazemos isso. Mas eu tenho boa notícia para você. Olha, mesmo que a maioria das pessoas não marca um tempo com Deus, não aquieta o coração para ouvir de Deus, não leia a Bíblia, não ora de uma forma consistente, não valoriza a palavra de Deus e não escreve, não tem problema, você pode fazer mesmo que eles não façam, tá? Mesmo que a maioria das pessoas não valorize, você seja alguém que permite e valoriza o que Deus tem e deseja fazer na sua vida. Queria orar por você hoje, queria orar para que Deus fale profundamente. Nós estamos aprendendo a sintonizar nosso ouvido para ouvir a frequência em que Deus está falando. Para isso, você primeiro tem que valorizar o que Deus está falando. E você faz isso marcando um momento para você estar com Ele todo dia, e mais ninguém pode entrar porque você marcou essa hora. Vamos orar, feche seus olhos, abaixe suas cabeças. Ali no online, se você está no online hoje, ali acesse o chat, escreva ali, tem pastores, pastor Paulo e outros pastores prontos para ministrar para a sua vida. Se você está aqui e você nunca entregou sua vida a Jesus, você fala assim: puxa, frequência, esse livro, ouvir a voz de Deus, eu não sei como fazer isso. Querido, olha, conecte com Deus agora. Eu te imploro, seja reconciliado com Cristo. Se você está aqui, você nunca entregou sua vida a Jesus, ou você já entregou sua vida a Jesus, mas hoje você está afastado, está desviado, eu tenho uma palavra para você: volte para Jesus. Ele está de braços abertos. Feche seus olhos, repitam comigo essa oração. Diga o seguinte: Senhor Jesus, obrigado por essa palavra. E Senhor Jesus, entre em minha vida, transforme minha vida, renove minha vida, em nome de Jesus, amém. Querido, essa semana vai ser uma semana de vitória na sua vida. Você vai mergulhar em grandes coisas de Deus. Ó, viva tudo que Deus tem para a sua vida, que a graça do Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus e a comunhão do Espírito Santo estejam com vocês todos, hoje, para sempre, em nome de Jesus. Amém. Aleluia! Que alegria, meus queridos, meus amados, nós estarmos aqui juntos com vocês, depois dessa ministração poderosa e abençoada, depois desse tempo de louvor e essa atmosfera de adoração que nós presenciamos aqui e que nós experimentamos. Espero que você também tenha experimentado aí onde você está, do outro lado da tela, porque essa é a razão de nós estarmos aqui, alcançar pessoas como você, pessoas especiais como você. Eu sou o Paulo, pastor do Campus Online da Ilan Church, Igreja Luz das Nações, e nós temos uma alegria tão grande de estar aqui com você, que nós queremos te receber na nossa igreja, seja presencial ou no online. Nós temos igrejas presenciais em vários bairros. Hoje nós somos 10 campos, 9 presenciais e o campus online, esse que você está com a gente. Por isso, não fique fora dessa. Participe escrevendo nos comentários se você é novo aqui. Escreve novo aqui para que a gente possa te identificar. Faça o seu pedido de oração ou a decisão que você tomou. Porque nós queremos não apenas orar por você, mas orar com você. Eu tenho certeza que o Espírito Santo falou ao seu coração e que você tem uma decisão a ser tomada. Por isso, não adie mais. Hoje é dia de decisão, assim como é dia de salvação e de restauração.
Por isso, eu quero te apresentar a nossa central de informações revolucionária. É o telefone do WhatsApp. Eu quero que você salve aí no seu WhatsApp. É o 21 99296 1000. E ali você vai ter todas as informações da nossa igreja Luz das Nações e Ilan Church. Não perca mais tempo. Venha para uma família amorosa e acolhedora que está de braços abertos e o coração acessível para você. Vem ser Ilan com a gente. Amando Deus, amando você, Ilan.